Os Clément-Bayard foram obra do famoso construtor francês Adolphe Clément, antigo fabricante de bicicletas em Paris. Em 1904, a Clément-Bayard possui duas fábricas com mais de 2.000 empregados, repartidos por Levallois e Mézières, onde são produzidos por ano cerca de 1.200 automóveis. Adolphe Clément-Bayard é já um homem importante nos meandros da indústria automóvel, tornando-se em 1905 o maior construtor europeu. Clément foi buscar o nome Bayard ao célebre herói francês do século XVI, o Cavaleiro Bayard, herói sem medo e imbatível. Esta esplêndida meia limusine com 4 cilindros de 3.052 cm3 é de uma época importante, visto que entre 1913 e 1908 a marca fez furor em competições, a que só a morte do filho de Adolphe, o jovem Albert, de 22 anos, no Grand Prix de 1907, pôs termo prematuramente. Este é um Clément-Bayard de 1906, um carro 4 cilindros, com um bloco por cada cilindro, portanto, blocos independentes por cilindro. É um carro 4 velocidades e mais atrás, e que tem uma curiosidade, que é a de ser um carro com ar top, porque toda esta parte de madeira que cobre o automóvel é movível, como hoje os modernos cabriolés são. É uma curiosidade que já na altura existia, só que era bastante mais complexo retirá-la do que são os modelos modernos. A lubrificação do automóvel é por gota a gota, portanto, há uma gota de óleo que vai caindo na rede de lubrificação, toda em tubo de cobre, então pega com a ajuda de uma bateria. Portanto, tem aqui uma posição de bateria e depois uma posição de magneto, mas a bateria é pura e simplesmente só para ajudar a pegar, para lhe dar energia para pegar, porque de resto ele não tem instalação elétrica, toda a parte de iluminação é uma iluminação a gás, portanto sem qualquer ligação elétrica, e daí que a alimentação elétrica seja feita por magneto depois do motor estar a trabalhar. Aqui no volante tem duas alavancas, uma da direita que é um acelerador de mão e a da esquerda que é do avanço, atraso e avanço do distribuidor, comum a todos os carros até a época mais ou menos dos anos 30, 40. Esta viatura revela o esplendor e grandiosidade típicos dos grandes criadores de automóveis. Também os táxis Clément-Bayard desempenharam um papel primordial. Em Paris, chegaram a ser cerca de 450, número apenas superado pelos conhecidos Renault da mesma época. E é precisamente no ano desta meia limusine que se inicia o fabrico de autocarros e comerciais, que prosseguiu até 1914. A Clément-Bayard desapareceria como fabricante automóvel em 1922, mas o charme extraordinário dos seus carros permanece.